No vídeo de hoje, gente, nós vamos falar sobre esses dois filhotes de maritaca que foram encontrados na rua, tá? Antes da gente ir pro vídeo, já se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aí embaixo do lado direito da tela, arroba das aves. Bom, é, todo mundo sabe. Que a maritaca é uma ave silvestre, tá? E por ser uma ave silvestre, gente, a gente só pode ter ela como animal de estimação se ela for legalizada ou seja, vindo um criador comercial autorizado com anilha, nota fiscal e autorização de manejo, tá? Ou se a florestal e o Ibama te derem a ave como fiel depositário, tá bom? Essa segunda parte aí é mais difícil. Bom, esses dois filhotes aqui de maritaca, eles foram encontrados no sábado, dia. Se eu não me engano, é dia. dia 29. É dia 29 de janeiro, dentro de uma caixa, na calçada, embaixo de chuva, tá bom? Então, alguém provavelmente aí achou as aves na, no telhado. Sei lá, achou a ave em algum lugar, em vez de, de levar pra florestal, para algum zoológico, acabou abandonando os bichinhos aí na calçada e na chuva. Bom, pegamos as aves, né? São esses dois bebês aí, eles estão entre 18 a 20 dias de vida. Ó, o bebezão. E o que nós fizemos? Como é uma ave, gente, retirada da natureza, o que seria retirada da, da natureza? Ela não nasceu em cativeiro, tá? Então ela é da natureza. Ela não tem dono. Ela é da natureza. É, a gente não pode ficar com essas aves. Então, se você achou alguma maritaca aí, vi, é, tico-tico-rei, enfim, qualquer uma dessas aves o que, que a gente faz? A gente tem que entrar em contato com a Polícia Florestal, tá? Aqui no caso eu peguei os filhotes, eu levei eles na Polícia Florestal, que eu moro aqui perto da, da Polícia Florestal em Campinas, e eu fui informada que eles não tinham com quem deixar os filhotes. Então a gente entrou num acordo, né, porque eu não ia deixar os filhotes passando fome, morrer de fome, morrer de frio e morrer na chuva. Eles também não queriam que isso acontecesse. Então, o que foi decidido? É, eu vou ser a tutora dos dois filhotinhos até eles aprenderem a comer sozinho, tá? Então, como é que funcionou? Eu fui lá, falei com a Polícia Florestal, eles têm um veterinário deles lá. As aves foram examinadas, elas estão num peso bom, estão com uma saúde boa. Eu vou tratar deles até eles aprenderem a comer sozinho. Vou ensinar eles também a. É, a comer fruta e enfim até eles ficarem aí independentes, vou voltar lá na florestal, mostrar as aves para o veterinário, a questão de saúde delas, porque como elas são filhotes elas conseguem ser devolvidas para a natureza tá E depois de tudo isso que elas passarem pelo veterinário de novo, ver que elas estão em perfeito estado de saúde, nós vamos soltar aí esses bebezinhos, é, perto de um lugar que tenha bastante maritaca. Porque a maritaca vive em grupo, gente, uma ajuda a outra. Então eles vão ver os dois bebezinhos, né? Entre aspas, porque não vão estar tá mais tão bebezinhos. E vão voltar aí a serem livres, certo? Ah, eu achei a maritaca no meu telhado, eu posso ficar com ela? Gente, não pode, tá? Resumindo, é isso aí que vai acontecer. Então aqui, eu tô com os dois filhotinhos. O, eu acabei fazendo um cadastro lá na Polícia Florestal. Se algum policial aparecer aqui eu tiver com esses dois bebês, eu tenho o um código que eu tô autorizada a ficar com eles até eles aprenderem a comer sozinho. E hoje eu vou dar papinha para eles aqui com vocês, certo? Eu vou preparar a bancada, que aqui eu tô filmando eles de cima para eu filmar eles de lado com vocês. Ó, a papinha, gente, tem vários vídeos de como preparar a papinha aqui no canal, tá? A papinha que eu tô usando é uma, uma papinha própria para aves uma papinha própria para aves da espécie pistitacídeos. O que é o pistacídio? É o bico curvo, tá bom? Ela é comprada em casa de ração, loja de agropecuária ou pet shop. Então, tá aqui já a minha papinha misturada. Aqui. A minha seringuinha de 10 ml e eu vou alimentar, gente, cada ave com duas seringuinhas cheias dessa, tá? Então, vamos lá o primeiro bebê. Olha lá o bebezão. E a gente vai alimentar eles como qualquer outra ave que eu alimento aqui nos vídeos, ó. Vai colocar o garrotinho lá dentro. A ave mama, ó. Certo? E a papinha, a gente, é preparada sempre morninha. Tá? Olha lá. Só isso. Aqui, se vocês verem no bico dela, ela tem essas ondinhas, para quando o pai e a mãe for vir alimentar, o bico deles encaixa aqui e eles conseguem alimentar os filhotes. Ó, papinho bem cheio agora vamos pro outro bebezinho. Lembrando, gente, que pegar a ave da natureza. É crime ambiental, tá bom? Então não faça isso. Prejudica a fauna e a flora do nosso país. Faz mal para os filhotes. Não não pegue uma ave assim por luxo. Você quer ter um bichinho desse? Compra de um criador autorizado, tá bom? Os filhotes sofrem, o casal sofre. Eu só não devolvi esses filhotes aqui para os casais. Uma, que eu não fazia ideia da onde estava o ninho. E porque eles estavam no meio da caixa na chuva, não tinha como saber de onde eles vieram. Olha lá, sem assustar a ave. E é isso aqui. Certo? O dia do, da soltura, que quando a gente for colocar os bebezinhos de novo, de volta aí na, na cidade, né? Porque eles vieram aqui de Campinas, eles nasceram em algum lugar de Campinas. É, eu vou filmar para vocês aí essas aves sendo libertadas, tá bom? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve. Ativa o sininho aí para receber as próximas notificações. Quando vocês verem alguma ave assim deitada de lado, é porque elas estão com medo, tá? Ela já estava acostumada comigo, que eu estou cuidando delas faz uns três dias já. Só que por causa do celular elas estranharam um pouquinho. Ó. Quando a ave faz isso aqui é porque ela tá com medo, tá bom? Ó lá. Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal. Ativa o sininho para receber as próximas notificações. E segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui embaixo. Cai bastante coisa lá legal, tá bom? Cai bastante foto, bastante dica. É bem completinho mesmo. E até a próxima.